Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo de exploração. Galera, eu e a Thaís estamos aqui em uma escola abandonada e a gente vai fazer uma investigação aqui, fazer uma exploração, na verdade, né, Thaís? Isso. E vamos passar o K2, ver se tem alguma presença. A gente não sabe se tem alguma história aqui. A gente chegou e passaram pra gente que aqui o local era abandonado, né, Thaís? Isso, a única coisa que a gente sabe é que aqui eles falam, né, que é assombrado. Assombrado. Então a gente não sabe história nenhuma, vamos passar o K2 e vamos ver se tem alguma coisa mesmo, né, Thaís? Logo aqui, ó, tem uma rodovia ali e aqui eles falam que vê as coisas, né, Tia? Vê, diz que escuta. É, o clima aqui é bem estranho, cara, se olhando assim, ó, dá uma olhada aqui, Thaís, ó. Hoje a gente veio de dia pra fazer o reconhecimento, nossa... Porque a gente tá querendo, né, Thiago, começar a ir nas lendas de dia primeiro pra conhecer, antes da gente ir de noite pra não acontecer igual da outra vez que a gente quase foi assaltado, né? É. Então, galera, já peço pra você se inscrever no canal se não for inscrito, já deixa o like, segue a gente no Instagram, compartilha o vídeo pra estar ajudando o canal a crescer cada vez mais. E lembrando que a gente tem outro canal também, que a gente vai em locais assim, de noite, de madrugada, faz spirit box, faz investigação, mostra tudo sobre o mundo sobrenatural para vocês. Link tá na descrição. Bora para mais um vídeo. Thaís, eu acho que aqui deve ser a parte da secretaria, será que não? Pode ser. Diretoria? Bom, acho que não, Thaís. Ah, não. Tem um quadro, né? Era um quadro, né? Quadro negro fala, né? Sim. Mas, ó, por que essa porta, essa janela aberta? Olha o tamanho dessa sala aí, vamos dar uma volta pra ver. Cara, escola é sinistra, hein? Ó, tem duas portas aqui. Eu acho que era duas salas, Thiago, e abriram. Tá aí. Ai, Thiago, que susto, cara. Ó, chinelinho de criança, tá? Nossa, eu achei que era bicho que você tava vendo, cara. Criança. Ó, a porta aqui. Nossa, essa sala aqui é grande, hein? Eu fiquei com medo só de olhar ali, cara. Onde? Olha lá. Ah, que é ali? Cozinha, Thiago? Deve ser, cara. Vamos dar a volta. A gente fazia a merenda. Tá vendo? Os forno. Vamos dar uma volta ali pra olhar. É, mas então aqui devia ser uma sala ou duas? Eu acho que era duas salas, mas daí acho que abriram ali, não sei. É isso, ó. Pensa comigo. Parece que tentaram reformar, Thiago, porque esse aqui é novo. Aqui, o quadro era aqui, ó. O quadro era daí. Isso aqui é vestígios de quadro. É, né? Aqui devia ser uma sala e ali era outra sala. Será que tentaram reformar? Não sei. Aí será que aquilo lá não construíram outro? Agora que é esse? Também escutei. Olha aqui. Tá de teia de aranha. Ali aberto. Ó. Escutou? Tem alguém aí? Pessoal, a gente sabe muito pouco desse lugar, né, Thiago? A única coisa que passaram pra gente onde ficava, o nome da rodovia e que era assombrado. Que pena aqui, ó. É, pelo jeito isso aqui que foi... estranho, velho. Uma escola tem esse negócio. Depois, eu acho, hein? Deixa eu mexer aqui. Tá muito estranho isso aqui, muito estranho, né? Ó, tá a porta aqui. Tá cabreiro isso aqui, hein, Thiago? Ó, desculpa aí que tá ventando muito, né, Thaís? Isso. Acho que vai chover já, cara. Que aí? Deixa eu dar uma olhada. Aqui deveria ser, não sei, cara. Não faço ideia que seja isso. Banheiro não é. Não, banheiro não. E essa cadeira aqui? Parece uma sala de castigo, cara. Estranho, né, Thiago? Olha aqui. Aqui devia ser o bebedouro, tá vendo? Sim. Aqui é o banheiro, Thaís. Banheiro masculino ou feminino, Thiago? Ah, deve ser masculino. Mano, que bagulho louco, velho. Deixa eu ver. Olha essa caixinha aí. Nunca vi um negócio desse. Entra nesse dele. Né? Thaís, esse é dos meninos, ó. Ele. Ah, tá escrito na porta. Escutou de novo? Escutei. Olha aqui. Mas por que essa porta é fechada?
Vai, besta. Aí fala, tem gente. Ué, tá trancada? Peraí, põe a câmera aqui. Põe sim. E o medo de ver alguma coisa instalou. Caraca, mano. Mano, olha aqui, velho. Ô, tem que dar uma olhada ali. Deixa eu ver. Nossa, copiei, vem. Essa porta fechada. Tem alguém aí? Deixa eu ver em cima do vaso. Aí é a loira do banheiro. Credo. Nossa, sala grandona. Essa sala é grande, hein? Ah, olha ali. Um passarinho ali, tá vendo? Coisa de trabalho escolar. Não, ó. Sala grande, né? Vamos ver pra cá? Ah, Thiago, ó, aqui o final do corredor tem duas portas. Isso, duas são salas. Duas salas, né? Tem uma parede aqui. Lá também, ó, no final do corredor tem duas portas, que eu acho que era duas salas, só que daí eles abriram a parede. É, pode ser. Nossa, hein, que quadro, hein? Nossa, antigo, hein? Ó, tem uma florzinha aqui, ó. Um nome. Nossa. Ó, depois dessa cerca aqui, ó, é a rodovia. É a rodovia. Os carros que passam aqui passam correndo, né, Tiago? Porque eles falam que de madrugada eles veem as coisas aqui. Tem um outro cômodo aqui, vamos ver aqui ali. Salas grandes. Acabei com essa coisa aí. Ah, aqui devia ser a secretaria. Fedor. Tá vendo? Só que a gente tinha uma bicha aqui dentro, tá vendo? Nossa. Será que aqui que tocava a campainha? Pode ser. Pra sair, vai. Tem que levar choque aí. O que será que vai passar pra dois? Você que sabe. Ah, a escola é sinistra, hein, Thaís? Estranho. Bom, galera, ó, com dois na mão. Vamos ligar ele. Se tiver alguma presença aqui nessa escola, nesse cômodo, puder tocar esse aparelho aqui na minha mão. Aqui tá de boa. Tranquilo. Deu um sinalzinho. Tá vendo? Aham. Uhum. Eu, hein? Alguma presença aqui? Banheiro de boa, tá isso? E esse aqui agora, hein? Cuidado essa porta aí, velho. Parece que escureceu, né? Ó. Ó. Tô com a presença aqui? Thaís do céu, mano, meu. Chegou no vermelho! Meu Deus do céu! Viu? Tem alguma coisa aqui, cara! Sai daí, oh. sai daí! Ó! Oh. Você tá louco! Caraca, mano do céu! Thaís, vamos ver essa parte dessa cozinha aqui, cara! Thiago, agora eu fiquei com medo, velho! O lugar tá tenebroso! Olha aqui, Thaís! Véi, de dia agora eu fiquei com medo, hein? Olha aqui, ó. Olha aqui. Ó, ó, travou. Tá vendo? Nossa senhora. E agora, Thiago? Olha aqui, Thaís, olha aqui, mano. Ó. Você tá conseguindo filmar isso? Sim. Essa câmera não pega muito bem, mas tá filmando. Galera, tá chegando no meio. Ó. Ó, no vermelho! Thiago, véi. Tá aí, céu. Esse cômodo aí, cara. Cuidado. Esse cômodo aí é estranho mesmo.
Você está aqui? Ó, Thaís, ó. Cara, ó, mais provado que tem alguma coisa aqui. Agora aquele banheiro. Olha isso aqui. Aquele banheiro lá é sinistro. Ah, olha aqui, isso aqui era banheiro, velho. Era banheiro aqui, era cara. Banheiro aqui, cara. Tiago, tá estranho isso aqui, velho. Ali, ó. Aqui, ó. Ali, mano. Ué, banheiro do lado da cozinha? Dentro, né? Porque como pra ir pra esse cômodo aqui, tinha que entrar por essa porta aqui. E aqui era o banheiro. Ia ser das professoras? Mas daí passar por dentro do banheiro vai pra cozinha? Estranho, cara. Caraca, velho. Essa escolinha é cabulosa, hein? Aí, seguinte. Vamos tirar a thumb aqui, vamos embora. Outro dia a gente vem e faz um spirit box, uma investigação assim, o que você acha? Ah, velho, fala pra você. Olha que susto, eu vi o negócio mexendo ali, mas é o vento. Tá dando medo, mano. Tá ventando pra caralho. Não sei se eu vou ter vontade de voltar à noite que não, velho. É muito sinistro. Galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. É, deixa nos comentários se vocês querem que eu e a Thaís voltem de noite aqui pra fazer um spirit box, né, Thaís? Isso. Pra gente tentar descobrir o que que tem aqui, que acontece, o que que é assombrado aqui. Deixa nos comentários, deixa muito like. Pra gente voltar pra gravar pro outro canal, né? É, pro outro canal. Compartilha o vídeo aí, galera. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis. Falou. Fui!